Senhor, começamos a orar a favor da Ucrânia. Te suplicando, Senhor, que faça cessar aquela guerra. Que o teu Espírito, que a tua graça penetre no Kremlin, lá, Senhor Deus, onde no coração do presidente da Rússia essa guerra está gerada, e faça o Senhor desistir, para que esta guerra, Senhor, se arrefeça e acabe, e não entre uma escalada de violência no mundo, sendo necessário para as nações entrarem, e aí se sabe como começa a guerra, mas não se sabe como ela termina. Que não haja uma escalada de violência e de guerra no mundo, que se amplia mais do que já está, pelo contrário, que recue esta guerra, que diminua e que acabe, Senhor Deus. É muito sofrimento, muita dor, muito sangue, muito desespero, muita destruição, Senhor. Isso não é, Senhor, o teu plano para o ser humano que tu fizeste que criaste. Dá, Senhor Deus, aos líderes mundiais qualquer tipo de orientação diferente para resolver as suas diferenças, seus problemas, às vezes até suas vaidades. Nós oramos, Senhor Deus, porque vivemos num país que, apesar de todas as suas mazelas, Senhor, não nos oferece, Senhor, até aqui esse tipo de sofrimento. Somos uma geração que não conhece essas calamidades e essas guerras. Suplico por favor da igreja, que ela seja, Senhor Deus, avivada por ti, Senhor, vivificada, Senhor, aviva, Senhor, sopra a vida, o ânimo, o serviço cristão, Senhor, a santificação, Senhor Deus, a comunhão contigo, Senhor, da tua igreja, para que ela possa servir, luz, sal, discernimento, em qualquer circunstância, a porta de salvação, de reconciliação, de cura, ó Deus bendito, de batismo no Espírito Santo, de revelação, de dons espirituais. Amém. Amém.